participação. Quem tá chegando, Everton? Grande Jax Leo. Matéria bombástica essa primeira aí, hein, Jax? Pois é, bombástica. Gostei do modelo aí, o modelo de dar informação ao telespectador. Quem é o mais moderno que existe. Gostei, mas... É o Palm Top. O modelo novo que você de casa vai acompanhar. Boa tarde, amigos. Boa tarde a você de casa. Boa tarde, Everton Guimarães e Ricardo Ferri. Tá elegante, hein, Ricardo? Que é elegante, isso? Elegante, bacana. Quando, que legal. O final de semana foi bom de vocês? Foi tudo sensacional. Certo? Fim de semana? Muito bom. Tirando o que foi ruim, o resto foi tudo bom demais. Maravilha, então. Um abraço pra vocês. Boa tarde, tá bom? Amanhã a gente se vê. Valeu. Olha só, você de casa, obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que estava aí acompanhando o Golaço, continue conosco aqui. Agora está no ar o Me Chama Que Eu Vou. E juntinhos a gente já começa com uma notícia para você de casa. Uma satisfação até. Antônio Donato Baldson Pere, o Donato de Mauro, de 25 anos, que ficou conhecido após divulgar uma foto em uma rede social enforcando um morador de rua com uma corrente na Praça da Savas, na região sul aqui da capital, foi preso ontem na cidade de Americana, em São Paulo. O suspeito, que estava sendo investigado pela Polícia Civil de BH por agressões a homossexuais e moradores de rua, além de apologia ao nazismo, foi detido pela Guarda Municipal de São Paulo no momento em que passava de ônibus na rodoviária de Americana, junto com a namorada que mora na cidade paulista. Eles estavam voltando da casa da avó da garota. Vamos ver o vídeo feito pela Polícia Paulista do momento dessa prisão. Veja aí. Aqui, ele já foi para Belo Horizonte. Tem uma coisa com você? O que você faz da vida, grande? Responde. Qual que é a sua ocupação? Sou auxiliar de ônibus. Esse aqui é um dos artigos que ele usa aí, ó, os objetos. Soco inglês, faca, ó. Faca tramontina, ó. Utilizado na prática deles aí. Vandalismo, agressão. Olha aqui, ó. Apologia ao nazismo. É o pessoal andando aqui, ó. Veio a Polícia Civil lá de Minas Gerais pra cá, pediu apoio ao auxílio aqui da Guarda Municipal Americana, a Gama, onde passamos o dia aí atrás desses. Seria dois indivíduos, na verdade. Um deles já foi embora até para Belo Horizonte. Jogando peso, localizar esse indivíduo aqui no terminal rodoviário de EME Americana. E esses são os objetos que eles usam para agressão, até um mutilamento aí de pessoas, como ocorreu lá em Belo Horizonte, Minas Gerais. Pois é, tá aí as imagens, a polícia fez um trabalho, o serviço de inteligência da polícia fez um trabalho interessante, uma integração perfeita com a polícia de São Paulo, e colocaram Antônio Donato Baldson Pere, que será indiciado por apologia ao crime, nazismo e formação de quadrilha, já que era neonazista assumido e também suspeito de integrar o movimento neofascista aqui na capital mineira. O suspeito se envolveu em uma confusão no hotel onde estava hospedado em Americana desde quinta-feira e precisou se mudar para um outro local. Só que lá os funcionários do novo hotel acharam de algo estranho e resolveram procurá-lo na internet, através de uma ferramenta de busca. Após essa pesquisa, eles encontraram diversas páginas que relatavam o envolvimento do suspeito com o neonazismo e com diversas ocorrências de agressão. Foi assim que eles resolveram acionar, então, a Guarda Municipal. Segundo a assessoria da Guarda Municipal de Americana, outros três envolvidos no caso foram presos ontem aqui na capital mineira. Um deles seria Marcos Cunha, amigo de Donato, com o qual aparecem diversas fotos, ambos fazendo referência ao nazismo, onde Mauro foram apreendidos um soco inglês, três facas e um facão, que inclusive aparecem fotos postadas por ele mesmo na rede social. Aqui em Minas Gerais há pelo menos 6 registros de ocorrências de lesão corporal, agressão e ameaça envolvendo Donato. Após o registro na delegacia de Americana, o suspeito será levado sob escolta policial à delegacia de Pouso Alegre, onde deve chegar ainda hoje nesse local aí de Pouso Alegre, ok? E depois, naturalmente, deve ser transferido aqui para Belo Horizonte. Tá aí, então, feito o trabalho da polícia, e esse rapaz, pelas imagens divulgadas, pelo trabalho que foi feito,
E aí ele agora vai ter que responder judicialmente pelo que fez. Olha, hoje no Me Chama Que Eu Vou te mostrar mais uma emocionante história. Vamos conhecer um drama de um pai de família que soluça há quase 11 anos sem parar. Ronaldo precisa de ajuda e o Me Chama Que Eu Vou, claro, vai contar toda essa história dele para você de casa. Fique de olho e atento a essa história aí. Veja. No modesto barracão do bairro Capitão Eduardo, região nordeste de Belo Horizonte, somos recebidos por um casal. Ronaldo é porteiro, 41 anos. Emília Gari, 29 anos. Da união, dois filhos. Cumplicidade que é observada em pequenos detalhes. No segurar das mãos, união que tem sobrevivido mesmo diante de um dilema enfrentado pelo marido há pelo menos 10 anos. É que Ronaldo luta para descobrir as causas de um soluço crônico. Segundo ele, iniciado quando tinha 31 anos. Após eu levantar de manhã, eu tomei um café com pão e comi o pão, e esse pão eu achei que era a causa do pão. Mas aí eu fui reparando aquilo que foi acontecendo do soluço, e eu passei a solução uns 20 minutos. E eu achei que aquilo que era comum, mas devido a eu ter comido o pão e ter dado esse soluço. Aí eu bebi um copo d'água para mim melhorar o soluço, mas aquilo não melhorou. E foi, eu achei aquilo estranho. Passei a soluçar todos os dias. E aí foi aumentando. De 20 foi para uma hora, de uma foi para mais tempo. Aí foi o dia inteiro, passou a soluçar o dia inteiro. Situação que, segundo o pedreiro, aos poucos foi se agravando. Em média de 35 a 40 soluços por minuto que ele não conseguia controlar. Se a condição preocupava, as causas para o problema pareciam ter encontrado motivo. E isso, um ano depois de uma outra descoberta, uma hérnia diatal no esôfago. Foi, através do soluço, veio outro problema. Que problema foi esse? E foi o problema de uma hérnia diatal que me causou, que tenho lá no esôfago. Ela dá refluxo, queimação, estômago empanzinado, gases. E aí eu resolvi marcar um médico para mim. Ronaldo explica que na época, os médicos chegaram a afirmar que a operação no esôfago poderia resolver a questão do soluço. Relação que depois da cirurgia não se confirmou. Optaram de me fazer uma cirurgia, porque falou só com a cirurgia você vai melhorar do refluxo, porque tudo que eu alimentava eu jogava para fora e dava aquela queimação, aquele estômago empanzinado, aquele mal-estar. Aí eles resolveram e falou: Ronaldo, às vezes nós operando a hérnia diatal, nós vamos ter a cura do soluço, mas provavelmente vamos fazer a cirurgia. E eu optei de fazer a cirurgia com eles. E feita a cirurgia, o que, que aconteceu? Aí, o que, que aconteceu? Eu operei, aí melhorou o refluxo, melhorou a queimação e o estômago empanzinado. O soluço e o gás continuou. E com o passar dos anos, uma convivência que se tornou cada vez mais difícil e cercada de muitos constrangimentos. Seguir para o trabalho de ônibus é um exemplo. Eu pegar um ônibus e dá muito gases, e eu tento segurar, mas sai aquela rouquidão, sai o arroto, aí as pessoas falam, não, que rapaz sem educação, né? Mas não sabia do meu problema, e eles não eram culpados. Soluços constantes que também têm seus reflexos no dia a dia da família. Emília, companheira, diz que não se lembra a última noite de sono, literalmente dormida ao lado do companheiro. No começo, assunto tratado como brincadeira, que ela aos poucos percebeu ser coisa séria. Ele continuou soluçando, eu até fiz a brincadeira com ele, mas não resolveu a brincadeira que eu fiz com ele. Como é que foi a brincadeira? Geralmente a brincadeira é assim, tem alguma pessoa soluçando, né? Aí você fala assim, ah, você roubou o ovo. Aí a pessoa assusta e para de soluçar. Mas não, realmente não foi isso que aconteceu com ele. Eu vi aí que eu percebi que a coisa era mais séria. E daí eu sentei perto dele, a gente conversou, e ele me explicou o dilema que ele estava vivendo na vida dele e passou a ser o meu dilema com ele. O casal faz questão de nos levar no quarto e Ronaldo mostra a única posição que permite a ele um cochilo de no máximo 2 horas. Segundo o porteiro, tensão que aumenta ainda mais quando ocorre a falta de ar. Dificuldades também para a esposa. Normalmente você deita assim. Sim, correto, porque o médico pediu para me deitar mais alto, para ver se o soluço fica mais moderado ou até para de soluçar, mas não resolve o problema. Às vezes, no momento que eu estou dormindo, e soluço alto, e dá 3, 4 soluços, eu dou a falta de ar, eu acordo, tentando mexer com ela, às vezes ela está muito cansada, ela não consegue acordar, e eu vou, levanto aqui, saio rapidamente,
e venho e bato as costas na parede duas ou três vezes pro soluto, para mim voltar o ar. E quando eu volto o ar, sai aquela rouquidão. Sai aquele arroto forte. De volta à sala, o casal faz um apelo aos profissionais de saúde. O presente de aniversário que Ronaldo espera ganhar é a cura do que ele considera uma doença. Deus abençoe, aqui parece um médico disposto a vir ajudar a gente a resolver esse problema, por conta que está de 10 a 11 anos já nessa luta dele, e não tem sido fácil. Não tem sido fácil mesmo conviver com essa situação dele. Não tem sido. E a gente sofre muito, a família sofre muito, sabe? Eu estou aqui procurando ajuda e quero que Deus abençoe, que pinta um médico profissional da área que consiga um gastro, que possa me ajudar. Eu estou aqui pedindo um apelo. Pelo amor de Deus, eu preciso dessa cura. Tem mais de 10 anos, praticamente 10 a 11 anos, que eu soluço sem parar e eu preciso da ajuda de alguém. Pois é. E aí, comovida com o drama de Ronaldo, a nossa equipe foi até um hospital e conversou com uma médica. Veja o que foi dito por ela. Soluço é uma manifestação de alguma coisa que não está bem, que está levando a essa contração involuntária do músculo chamado diafragma. Eu queria apresentar para a senhora um caso que eu confesso que para mim foi uma surpresa, do Ronaldo. Ele tem 41 anos, desde os 31, depois de uma refeição, ele começou a soluçar constantemente. Estivemos na casa dele e a gente percebeu que ele tem em média de 35 a 40 soluços, perdão, por minuto. E que ele tem inclusive dificuldades para dormir. Preliminarmente, é um caso atípico para a medicina. Muito atípico. Inclusive, soluços durante todos esses anos, 10 anos de soluço, eu particularmente nunca tive um caso. Existe na literatura vários relatos de soluços crônicos de longa duração como esse, mas obviamente a gente tem que buscar um motivo pelo qual esse paciente está soluçando. Há quantos anos ele está soluçando? Tem que ver se ele tem outros sintomas associados, se já houve alguma cirurgia nessa região que mudou a anatomia, por exemplo, a cirurgia que se faz às vezes para refluxo gastroesofágico, a gente chama de funduplicatura no estômago, quer dizer, essa cirurgia e outras nessa região de transição aqui do esôfago e estômago pode ter alterado alguma coisa ali, levando a uma complicação. Então a gente tem que ver anatomicamente se ele tem alguma história que possa ter alterado a anatomia do trato digestivo dele, alguma doença que leve a essa contração do diafragma, doenças locais ou mesmo mais externas ao aparelho digestivo, mas que reflitam ali. Então eu acho que é um caso realmente para a gente estudar, para a gente avaliá-lo e depois, fazendo um contato com ele, nós vamos tratá-lo e atendê-lo lá no Hospital das Clínicas, no ambulatório de gastroenterologia, para que a gente possa tentar encontrar o motivo pelo qual ele tanto sofre com esses soluços e se existe, qual seria a proposta de tratamento para ele. Estou feliz com essa notícia, sabe? A doutora Maria do Carmo nos recebeu com o maior carinho do mundo e de pronto ela disse para mim assim: Jax, eu quero assumir esse caso. Marcou a consulta, tem lá a guia que ela me deu imediatamente para que a gente pudesse levar para o Ronaldo. Eu queria aqui agradecer, não só a doutora Maria do Carmo, mas em nome da doutora Maria do Carmo, o doutor Zocrato, que outro dia me recebeu lá, de um caso de uma menina que postou na internet um caso que ela precisava de um transplante de fígado e que nós fomos lá fazer a matéria, ele me recebeu, a assessoria de imprensa nos recebeu, a gente conseguiu gravar, fazer a matéria e, felizmente, essa menina nem precisou fazer a cirurgia, porque um dia depois ela conseguiu o transplante de fígado, uma menina de 18 anos que estava entre a vida e a morte, filha de outras 9 irmãs, né? É uma irmã e outras 9 irmãs que ela tem. A senhora estava lá, a gente gravou, fez a matéria nem precisou ser exibida, porque o Hospital das Clínicas conseguiu que ela fizesse o transplante e hoje a gente consegue, mais uma vez, com esses profissionais do Hospital das Clínicas, essa bênção, né? Que é o sonho do Ronaldo de poder ver curada essa doença, porque, segundo ele, as próprias crianças, a esposa estava me contando que as próprias crianças, os filhos, sempre perguntam para ela, são crianças pequenas, né? Perguntam para ela assim: pai, mãe, o papai nunca vai curar desse soluço? E isso causa constrangimento para elas. Agora, você imagina aí de casa, o Felipe está me ponderando uma coisa aqui que é uma verdade, imagine você de casa soluçar 40 vezes por minuto, durante 11 anos, só por hora, se você multiplicar 60 minutos, dá uma hora, 40 vezes 60 dão quantos soluços? Que vida é essa que esse homem está levando? Está desempregado, precisando de um trabalho, vivendo de bicos, e vivendo uma série de constrangimentos. Ele mesmo relatou, dizendo que está, às vezes, no ônibus, ele
né, esboça o gás, né, o arroto, o tradicional arroto, que a gente usa essa expressão, tem um nome técnico, e a médica até me falou sobre esse nome, e ele, as pessoas, nossa, que homem mal educado, e é um dilema que ele vive na vida dele, não tem um relacionamento com as pessoas, porque fica constrangido, porque ele começa a soluçar, as pessoas começam a questionar, quer dizer, uma exposição, e eles acabam se vivendo só entre eles mesmos, o que é muito ruim. A esposa é gari, não trabalha, quase não dorme e no dia seguinte tem que encarar a labuta de varrer as ruas com sono e com muita dificuldade. Que bom, e a gente espera trazer para você aqui no Me Chama Que Eu Vou, ou ao longo da programação da Band Minas, o resultado, e com certeza o Ronaldo vai ganhar esse presente de aniversário, presente que é para mim, que é para ele e para todos nós do Me Chama Que Eu Vou, que sempre acreditamos que um bom gesto faz toda a diferença. Olha, foi realizada mais uma edição do Band Cidadania neste final de semana. Desta vez, o local escolhido foi Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. Durante o evento, o prefeito de Contagem, Carlinho Moura, inaugurou uma unidade básica de saúde. Notícia boa, né? Vamos lá, veja. A rua Lúcia Muniz, no bairro Nacional, em Contagem, na Grande BH, se transformou na principal atração da região na manhã desse sábado, em mais uma edição do Band Cidadania. Para as crianças, muita diversão com atividades de lazer. Para os adultos, acesso a serviços básicos, como emissão de documentos. A dona de casa, Elísia Queiroz, aproveitou a oportunidade para tirar uma carteira de identidade nova. Eu vim tirar meu documento, minha identidade estava vencida, né? Um verdadeiro salão de beleza foi montado. O vendedor Adolfo de Melo cortou o cabelo e fez a barba. Ele ficou satisfeito com o resultado. A gente aproveita e é como se une o útil ao agradável. Serviços de saúde, como aferição de pressão e de glicose, também foram oferecidos. O montador Manuel Moreira fez um check-up. Há muito tempo que eu não fazia uma geral, né? Aí eu aproveitei a oportunidade. O gerente comercial da Band Minas, Leandro Figueiredo, ressalta o papel do grupo em oferecer serviços a comunidades carentes. O projeto Band Cidadania é um projeto inovador no estado, que além de levar lazer, entretenimento, leva também prestação de serviço para a população. Os cuidados com a saúde marcaram essa edição do Band Cidadania. Um stand foi montado para orientações sobre como evitar o mosquito transmissor da dengue. Manter as caixas d'água tampadas. O pneu coberto ou de preferência eliminá-los, tá? E vasinhos de planta, de preferência não ter os pratinhos vasinhos de planta. Durante o evento, a Prefeitura de Contagem inaugurou a Unidade Básica de Saúde Joaquim Murtinho. O prefeito, Carlinho Moura, acredita que a estrutura reforça os cuidados com a saúde na região. O bairro Nacional é uma região carente de atendimento médico, então nós estamos dentro das novas prioridades, reforçando esse atendimento com a inauguração dessa unidade básica de saúde e especialmente com o fortalecimento também dos servidores públicos, de forma muito especial para os agentes comunitários de endemia e os agentes comunitários de saúde, tendo em vista que a gente está diante de uma guerra contra a dengue. Pois é, notícia boa aí, um novo posto de saúde no bairro Nacional. Parabéns a todos que participaram do Band Cidadania. E você que esteve lá, se não teve, olha, teremos outros Band Cidadania. Com certeza nós estaremos nas comunidades levando tudo isso aí que você acompanhou agora, porque a população merece, precisa desse tipo de trabalho, desta prestação de serviços. E essa empresa aqui, com toda certeza, tem esse compromisso social com a população, com a comunidade. Deixa eu trazer uma outra notícia boa para você. Você de casa deve se lembrar de uma história que a gente contou aqui, de uma senhora que estava precisando do ar para respirar, como é que chama aquele equipamento de respiração artificial? O oxigênio, uma bomba de oxigênio, em que ela estava com medo, as filhas dela estavam com medo, não haviam pago as contas, a conta de luz aumentou bastante, eles não tinham condições, e aí estavam preocupados do carrinho da CEMIG chegar lá, da moto da CEMIG, do profissional da CEMIG chegar lá e cortar a luz, e ela ficar sem ter como respirar e até perder a própria vida. Uma senhora idosa que foi empregada doméstica durante muitos anos, a gente contou essa história aqui. Trago para você em primeira mão uma notícia boa. O doutor Antônio Carlos Teodoro ontem ligou aqui para a produção, conversou com o nosso editor-chefe, Felipe Junqueira, dando a boa notícia de que entrou com uma liminar na justiça e agora eles, felizmente, não vão poder mais. A CEMIG não vai mais poder cortar a energia lá nessa casa para que ela possa respirar e respirar com alegria, respirar ares de nova vida, né? Novos ares, porque é assim que a gente quer e é assim que precisa ser. O bom senso prevaleceu e, felizmente, a gente pode contar com a justiça para defender também o direito das pessoas. Olha, hoje notícia boa, e notícia boa é falar também de Pimba, que é sinônimo de alegria, um cara bacana que está sempre aí mostrando tanta coisa legal para a gente. E olha que o cara encontrou um skatista diferente, especial.
jovem na idade, mas maduro naquilo que faz. Veja aí um trechinho dessa reportagem que eu mostro já já pra você. Acompanhe. Skate, aventura, adrenalina, o esporte mais radical que tem feito a cabeça dos jovens, exatamente, atletas jovens, atletas mínimos, mas a gente vai falar de um atleta bem mais menino do que isso. Dá uma olhada aqui. Davi, 4 anos de idade, fenômeno, e você vai conferir tudo isso. Os seus olhos não vão acreditar, não vão acreditar. Seu sorriso vai ser meu raio de sol. De qualquer jeito, seu sorriso vai ser meu raio de sol. Pois é, daqui a pouquinho eu trago pra você essa reportagem especial. Tem muito mais, tem uns abraços. Só notícia boa nessa segunda-feira, porque afinal de contas, nós somos felizes, né? Seja feliz você também. Daqui a pouquinho a gente volta. Um intervalo comercial. E em instantes, eu estou aqui juntinho com você. Até já.